Fala pessoal, tudo bem? Luiz Fontes aqui em mais um local turístico da minha cidade, o Forte Monte Serra, que fica localizado na ponta do Maitá. Esse forte foi construído há muitos anos atrás, mais especificamente em 1583, e o objetivo principal da construção do forte era proteger a cidade. A cidade de Salvador contém hoje a terceira maior baía do mundo, que é a Baía de Todos os Santos. E esse forte aqui ele foi construído estrategicamente de cara para a Baía de Todos os Santos. Então qualquer navio que entrava na cidade, né, na Baía de Todos os Santos, rapidamente o exército militar conseguia visualizar e assim acionar a defesa ou atacar o próprio navio diretamente desse forte, que fica numa localização super estratégica, elevado com uma vista bem superior à entrada da Baía de Todos os Santos. Então esse era o objetivo, hoje é um ponto turístico, não se utiliza mais dessa forma, né, de defesa da cidade. E outro ponto legal para destacar é que a cidade de Salvador ela é dividida, né, entre cidade alta e cidade baixa. Então a gente está aqui agora na cidade baixa, mas mesmo na cidade baixa, esse aqui é um ponto mais elevado que tem essa vista panorâmica e que, como eu falei anteriormente, era estrategicamente utilizado para defender a cidade dos invasores, que naquela época eram muitos. Então, espero que vocês tenham gostado desse vídeo, desse ponto turístico, desse local lindo aqui de Salvador, que é a Ponta do Maitá. E se um dia forem visitar aqui a minha cidade, por favor, venham até aqui, visitem. Eu tenho certeza que vocês vão gostar muito.